quinto mistério, o encontro do menino Jesus no templo, e aprendemos a procurar Jesus na meditação, no silêncio, na oração. Testemunho da peregrina Alessandra Yoshida sobre a oração de cura no cenáculo do dia 12 de maio de 2019. Querido Pai Espiritual Marcos Tadeu, venho confirmar a cura das dores que sentia no corpo todo. Sempre tive dores no corpo desde criança. Quando tinha 4 anos, sentia dores nas pernas. A partir dos 10 anos, dores nas costas por causa da escoliose, que é um problema de coluna genético herdado da família do meu pai. Aos 38 anos, as dores começaram a piorar. Fui a vários médicos, fiz vários exames. Nas ressonâncias, apareceram hérnia de disco na lombar e na cervical. Fiz fisioterapia, mas as dores cada vez pioravam. Doía até o couro cabeludo, formigamento nas mãos, nas escápulas, dores nos pés, quadris e joelhos, enfim, doía tudo. Fui a um ortopedista no ano passado que me examinou, olhou os meus exames e me disse que as hérnias de disco não eram motivo para tantas dores e que ele estava desconfiado que fosse fibromialgia, e me encaminhou para uma reumatologista. Esta doutora me passou vários exames para ir eliminando a possibilidade de outras doenças e ter a certeza que era fibromialgia. Por fim, os exames deram pequenas alterações nas vitaminas D e o ferro. Fiz o tratamento com as vitaminas, voltei depois de 3 meses e as dores continuavam. Ela passou alguns raios-x e tomografias e, analisando tudo em fevereiro desse ano, me disse que era fibromialgia mesmo, doença incurável, e também tendinite nos ombros, artrose nas mãos e nos joelhos. Ela, já na primeira consulta, me receitou a pregabalina, que é um remédio de uso controlado por receita que serve para fibromialgia. E eu estava tomando todos os dias desde o ano passado, não me lembro direito o mês, mas acho que desde maio. Porém, as dores só pioraram e o remédio só causava sonolência. Então, ela receitou outro remédio para tomar durante o dia, que era a duocetina. Eu viveria dopada com esses medicamentos. Felizmente, no dia 12 de maio, senti na oração de cura que você estava fazendo que havia recebido uma graça. Percebi que as dores foram diminuindo dia após dia. Senti uma inspiração para parar com os remédios e continuar tomando somente as vitaminas. As dores crônicas desapareceram e desde o dia 13 de maio não precisei mais tomar a pregabalina e nem precisei iniciar a duocetina. Estou livre das dores crônicas, da fibromialgia e do uso desses medicamentos graças à oração de cura que você faz ao final dos cenáculos. Obrigada, mil vezes obrigada do fundo do coração. Bendito seja Deus por sua vida, benditas sejam as aparições de Jacareí, bendita a oração de cura feita pelo administrador da misericórdia divina nos cenáculos de domingo, que começam às 10 horas da manhã no Santuário das Aparições de Jacareí. Alessandra Freire Madruga Yoshida. Obrigado, Mãezinha do Céu, por esse grande milagre que a senhora fez. Viva a Rainha e Mensageira da Paz de Jacareí. Santa Maria.
Rainha e mensageira da paz, intercedei a paz ao mundo inteiro. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rainha e mensageira da paz, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Santo Afonso Maria de Ligório, rogai por nós. São Geraldo, rogai por nós.